aqui é o Indy Faracá. Thaísa. Sim. E nós estamos brincando Minecraft. Thaísa, é. Thaísa que é uma das minhas amigas. Fala aí. Oi. Tô na camadeira já. E eu fiz um negócio da hora aqui. Cadê você? Ah, oi, oi. Aqui, ó. Alô? Olha pra mim. Olha, você quer essa coisa? Nossa, eu já vou indo. Eu vou pro aeroporto, tá? Um assassino. O que é isso? Não sei. Fazer. Nossa, essa roupa tá feia. Eu tô falando sério. Tá, Pig. Isso aqui não tá, nunca tá acabando. O que, que é isso? E aí, o que? Você matou o meu coisa. Quase. Eu não matei. Como que eu vou matar? Para! Eu vou te... Eu não vou ir... Eu vou sair desse mundo se você ficar aqui. Nossa senhora! Que... Ela é louca, ela fez um negócio aqui que eu não sei. Mas eu acho que é pra porco. Frito porco, bicho! Porco esquentado, porco esquentado, pode comer. Nossa, travou. Eu acho que daqui a pouco eu vou sair do jogo. Se conectar do jogo, tá bugando. Ai, cadê você? Tô aqui no fritador de porco. Aonde? Ah, valeu. Aqui. Você é ruim. O que? Comida boa. Cadê você? Ah, você tá aqui. Vamos, vem aqui, vamos. Eu quero pegar porco bom. Não, mas corrida de pé, família? Não, eu vou ir mais devagar, tá bom? Uma corrida de pé como? Comigo, bom. De pé. Vem! Eu tenho meu porco, mas eu não tenho um negócio pra fritar ele. Não é pra... Ah, você quer uma lixa? Você quer uma lixa? Não. Uma lixa. Porco. Minha lava. Eu não tenho negócio pra trazer o porco. Vou fazer uma coisa muito engraçada. Vem aqui dentro onde tem um montão de carne ali. Eu não quero, não. Não, tem alguma coisa aqui dentro que eu quero te mostrar. Muito engraçado. Jingle bell, já acabou o papel. Eu fiquei preso. Ah, não, eu tô preso. Porco, pra todo mundo. Né? Me ajuda! Bicho! Ai! Vai de pôr corpo na minha cor! Eu sou um jogador de porco. Eu
tem o porco adora eu. Ele tá, sei que tá olhando pra mim. O porco não rosto, não. Tá acabando a bateria, bicho. Vou te matar, pig. Open. Deixa eu ver. Tem bastante coisa. Onde é que é pra tepar? Você pode pegar umas coisas da minha inventoria? Porque eu tenho muito. Eu tenho bastante. Não, eu não quero não. Por favor, é coisa boa. É só coisa boa. Tô falando sério, vem. Cadê você? Ah, você tá atrás de mim, né? Cadê você? Eu tô aqui. Ah, então, peraí, deixa eu sair. Para de matar! Espera, fica aqui. Eu vou te dar algumas coisas, tá? Nossa, tem bastante. Nossa, tá teleportando todo lugar. Olha, vem, ó. Peraí, vou dar você algumas coisas. Nossa, aqui tá travando. Não, não quero. Não, é coisa boa agora. Eu te dou coisa boa, tá? Eu vou fugir. Vai. O que na mão foi que eu matei ele? Cadê o meu... Ah, o meu corpo tá aqui. Vem. Não foge nem não. Passa, velho. Claro que foge. Ué. Ai. E você? Ah, vou puxar um negócio que você não tem. Eu vou subir essa escada. E quando eu tô lá no topão, eu já volto. Quando eu tô no topão, ó, só esperar um pouquinho, pessoal. Que tá lá no topãozinho. Eu tô indo, tá? Nossa senhora, eu consigo ver todos os porcos aqui daqui de cima. Nossa. É só coisa rosa. Nossa senhora, nem consigo ver ouvir mais o barulho aqui. Ai, por que tem isso? Não acerta, não. Uau! Você tá fazendo vídeo? Tô. Ah. Aí. Nossa senhora! Nossa! O que aconteceu? Eu sei. Tá falando no Kinder, quero cair no meu lugar alto. Não sei, Big. Depois mais um minutinho eu acabo o vídeo com o meu. Tá, eu tô te esperando aqui, tá bom? Nossa, ela fez uma puta morte, bicho. Ok. Morte se espera. Tá bom, não fica lá, tá bom? Eu tô vindo. Fica aí. Eu tô vindo! Nossa, tem um zumbi! Ai, a data chata. Ai, tchau, pessoal. Vou acabar aqui com o zumbi batendo. Eu morrendo. Tchau, fala tchau aí. Tchau. Fala direito. Tá me matando. Tchau. Sai daqui. Eu travei um vídeo, eu não parei. Eu sou burro. Peraí, agora. Ok. Tchau.